Olá, olá pessoal, beleza? Sejam bem-vindos aqui no canal novamente. E conforme a imagem da thumbnail, é isso mesmo que eu vou mostrar para você como criar essas imagens. Você aí com uma rede social em cima, essas imagens bem atrativas e bem legais para que você aprenda e comece a utilizar para o seu negócio, para você mesmo, tá ok? Então, após a vinheta aqui, vamos direto para a tela lá. Muito bem, você que está chegando agora aqui no canal, só quero antes de mostrar como faz, que é bem simples e fácil, vou te convidar aqui a se inscrever no canal. Clica aqui embaixo, se inscreve, não te custa nada, é de graça. Clica ali, se inscreve no canal, já vai deixando o joinha aí, curta o vídeo, tá? E vamos para a tela para mostrar o passo a passo como você vai ter umas imagens bem legais aí agora. Muito bem, aqui na tela agora eu já vou mostrar para você. Então, olha só, a primeira coisa que você vai fazer é procurar por esse site aqui. Coloca aí no Google, digita aí, Image Creator for Microsoft Design. Coloca ali escrito aqui, pega aqui o primeiro link mesmo, ó, coloca aqui, tá? Clicou aqui, vai abrir aqui para você aqui, ó, essa caixa aqui, ó, tá? Provavelmente vai aparecer uma anterior para você. Você vai fazer a mesma coisa que eu vou te falar aqui. Vai colocar esse prompt aqui dentro, ó. Aqui já pede o que que você quer, ó, criar, tal, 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 né? Você vai fazer o seguinte, vai colocar esse prompt aqui, tá? Eu vou tá colocando do início aqui para você conseguir ler aí. Eu vou ler junto e você vai moldar ele para o teu segmento aí, para tua imagem, tá? Então, ó, crie uma ilustração. Eu vou falar bem devagar para vocês pegar aí o que você tem que escrever aí para você depois moldar para o teu jeito, tá? Então, olha, presta atenção. Crie uma ilustração 3D de um personagem brasileiro, eu coloquei aqui, de um personagem brasileiro animado sentado casualmente em cima de um logotipo de uma mídia social. Neste caso, Instagram, coloquei. Mas você pode estar colocando o YouTube, WhatsApp, Telegram, TikTok, Kawaii, o que você quiser aqui, tá? Você coloca o nome aqui. O personagem deve usar camiseta amarela. Eu tô de amarelo, então coloquei isso, tá? Cabelos curtos e espetado, pele branca, olhos levemente puxado. Eu mais ou menos coloquei minha característica aí, tá? Está fisicamente ótimo, sem barba e segurando um celular. O fundo da imagem é uma página de perfil de mídias sociais com o nome do usuário. Coloquei meu nome, no caso você coloca o seu, tá? Uma foto de perfil correspondente. Esse é o script que você precisa ter para criar esse estilo de imagem aí, tá ok? Então, se você vai lendo devagarinho aí, ó, tá? Volto o vídeo aqui, leia aí tudo como tá, para você fazer o teu. Depois é só clicar aqui em criar, tá? E agora vamos aguardar essa imagem e a mágica acontecer. Muito bem, pessoal. Olha só, eu já tinha feito alguns aqui também, ó. E olha aqui, ó. Já saiu aqui, ó. Tá o meu nome ali. Aqui não saiu o rosto, não sei por quê, mas enfim, olha aqui, tá? Aqui, ó, legal, né? Poderia estar colocando aqui também, tá bem legal. Gostei muito mais até dessa aqui. Essa aqui também tá bacana. Essa aqui tá parece com a carinha meio parecido. Mas está tudo certo, esse aqui também. E claro, pessoal, esse é um prompt. Você depois pode estar moldando ele, né? Eu coloquei cor branca aqui na pele, mas pode estar colocando um pouquinho mais bronzeado, um pouco mais, talvez da cor um pouco mais escura, né? Você que escolhe aí depois, tá? Esse era o vídeo, esse é o formato, é o jeito que você cria essas imagens aí, então, tá? Vou deixar aqui no card aqui em cima, aqui do lado também. Mais vídeos bem interessantes que eu tenho certeza que algum deles vai fazer sentido e você vai gostar. Então, vai ali, continue a ver os vídeos. Grande abraço, até o próximo vídeo. Fui!